beleza? Como aqui para mais um vídeo? Hoje, meus queridos, nós estamos aqui para mais um vídeo e último episódio da nossa série maravilhosa de Pokémon Legends 2, mano. Vamos finalizar essa série hoje, como eu prometi para vocês. Falei que eu não ia deixar mais a série sem finalizar, porque o negócio tava feio, né? A gente acabava que não finalizava as paradas e aí ficava em série no ar, sem saber o que ia acontecer, tá ligado? Então, eu decidi aqui, chamei meus amigos e tudo mais, pra gente meio que finalizar, botar um ponto final nessa série maravilhosa aqui, tá ligado? O negócio, galera, é que tipo assim, muita gente parou de entrar já tem um tempo, então tem gente que não tá completo aí. Eu tive que tirar um tempinho aqui pra eu conseguir as últimas coisinhas que eu precisava, né? Porque meu time tava praticamente pronto. Eu li também os comentários de vocês, vocês mandando eu colocar alguns Pokémon a mais aí e tudo tal. Mas é o seguinte, gente, eu meio que vou tomar minha decisão baseado em quem eu vou lutar, entendeu? Então, ó, basicamente, eu vou esperar ver quem é a pessoa, que eu sei basicamente como é que funcionam as estratégias aí da pessoa e tudo mais, e aí a gente pode dar investida de formas diferentes, ou seja, de repente eu posso usar o Dialga pra alguém, mas pra aquela outra pessoa não dá pra usar, entendeu? Então assim vai, mano. A parada é que, tipo assim, eu dei evoluída, assim, consegui aqui algumas coisinhas, mano, que eu não tinha conseguido antes e tudo mais, mas tirei um tempinho no servidor e consegui fazer acontecer, tá ligado? Olha ali, ó, Mewtwozão. Mano, eu tava pensando em usar aquela Mega do Mewtwo, que é o Mega Mewtwo X, eu acho que é o Mega Mewtwo X, que é o lutador. Não compensa, galera, peguei o Y porque eu arrumei umas paradas muito loucas pro meu Mewtwo, consegui uns poderes muito loucos pra ele, que vai deixar ele bem apelão. De fato, aqui, né, de cara, no caso, eu tenho aqui o nosso Dialga. Olha só o Dialga boladão, bonitão. Gente, olha, esse Dialga aqui, não sei se ele tá tão forte, mas eu consegui aqui um ataque nele, galera, que vocês não têm nenhum pingo de noção, né? A gente conseguiu aqui, deixa eu só dar uma olhada. Eu não sei se isso aqui é o melhor pra ele, tímido, né? Foi o que eu consegui. Mas, ó, esse rugido do tempo. É até um poder que tá em português, não sei porquê, mas rugido do tempo é um poder que veio aqui enquanto eu evoluía ele. Mano do céu, eu fiquei besta. Simplesmente, esse poder aqui, ele é muito forte mesmo. Eu coloquei Earth Power, né? Iron Tail e esse Power Gym aqui, que daí se vier algum voador aí, a gente já arrebenta, tá ligado? Vai ser assim que vai funcionar. O nosso Dialga até que ele tá bonzinho, só que eu não sei se compensa usar ele, depender aí da situação, né? Porque a gente já vai ter muito Pokémon metal, né? Na verdade, muito não. Eu vou ter o Zacia, né? Que o Zacia a gente não pode deixar de fora e tudo mais. Então, ó, vamos lá, gente. A gente vai ter que sortear ainda, então vou ter que ver como que eu vou fazer. Mas a parada é o seguinte, eu coloquei umas Life Orb aqui só pra fazer uns testes, né? E tipo assim, ó, olha aqui o que eu consegui também, ó. O negócio que eu estava conseguindo às escondidas, né? Não falei pra ninguém ficar assistindo o vídeo, né? Vai que os meninos assistissem e via. Mas eu tenho meu Primal Groudon, tá? Ninguém tá sabendo ainda, porque ninguém viu. Só sabem que eu tenho o Groudon, mas imaginaram que eu não teria o Primal Groudon, mano. E aí o Groudon, eu coloquei ele aqui, ele Relaxed, né? Que diminui a velocidade, mas aumenta bastante a minha defesa. O que é muito bom, que eu vou precisar. Porque olha só, eu coloquei o Solar Beam, Fire Blast, aí tem aqui Precipice Blades, que é muito bom, e tem o Earthquake, que também é avassalador, tá ligado? Então, esse Groudon aqui é um Groudon que eu tô pretendendo usar. Para o Yveltal, a Yveltal, né, eu coloquei a Life Orb nele e tudo mais, e aí eu tive que mudar ele pra Modest, né, Domesh, Modest, meus queridos, que ele veio Sassy, né, o que aumenta aqui o especial ataque dele, né, então aqui, ó, tem esse aqui, que é um ataque físico e tudo mais, não é muito bom, mas a gente tem um Dark Pulse que pode arrebentar tudo, tá, Focus Blast, que é especial, e esse Oblivion aqui, o Wing, que também é especial, então, gente, é basicamente assim que vai funcionar. Iron Tail, toma aí, ó, vai! Acerta! Foi, acertou. Beleza. Então, bom, aqui está mais um. Outro que eu pensei de usar é o Mimikyu, né? Mimikyu, Mímico, é o Mímico. Galera, ele é Jolly, tá? Eu consegui capturar ele já de olho e tudo mais, e ele é Fantasma e Fada. Para os movimentos dele, eu coloquei aqui Sword Dance, que eu vou mostrar pra vocês uma estratégia muito boa que dá pra gente fazer Play Rogue. É esse Hood Hammer, né? Que dá pra gente usar, que parece ser muito bom. E esse Shadow Claw. Mano, coloquei esses aqui. Não sei se vai ser o melhor, porque eu nunca coloquei ele em um time meu, mas cá está ele, né, meus queridos? Vamos ver o que a gente consegue fazer com ele. Ah, outra coisa. Ao invés de deixar a Life Orb, eu vou colocar o movimento Z-Dark, tá? Porque vai ajudar bastante. Por outro lado, aqui também temos o nosso Kyogre, galera, nosso Primal Kyogre. Meu Deus do céu, isso aqui foi o que mais eu trabalho pra conseguir. Eu acho que foi mais difícil conseguir o Primal Kyogre do que o Primal Groudon, gente. Só pra vocês terem uma noção. O nosso Kyogre, ele já veio Modest, né? Fenex me ajudou a capturar. E ele aumenta muito o SP Ataque. 431 tá aqui, mano. Simplesmente avassalador. Ele é muito forte, tá? E aqui nós temos o Thunderbolt, que é um poder muito bom. Ele
elétrico, né? Se caso vinha outro Pokémon de água voador contra nós aqui e tudo mais. Ice Beam, Orange Pulse e aqui a gente tem também esse Sharkcode. Só que Sharkcode, galera, eu nem uso porque, sinceramente, é muito difícil de acertar, ó. O alvo é atacado por uma rajada de frio zero absoluto. O alvo instantaneamente desmaia se acertar. Então, tipo assim, mano, é um negócio muito difícil de acertar. Então, eu geralmente nem tento, né? Deixa eu ver aqui. Peguei Apricórnio sem querer. Bom, pra finalizar, na verdade, não sei, porque, ó, eu preciso arrumar um lugar pra pôr esse aqui também. Mas, bom, temos aqui o nosso Zacia, galera. O nosso Zacia que é boladão, bonitão. Olha só, gente, eu deixei ele Jolly, tá? Ele veio Modeste, mas eu preferi Jolly porque aumenta muito a velocidade aí, né? E aí a gente meio que já pode fazer uns negócios muito loucos. Eu queria colocar nele o negócio... Como que é o nome do negócio, tio? Swords Dance, acho que é isso, né? Mano, só que não ia adiantar, porque ele tem muito ataque bom, ó. Behemoth Blade, pra esse caso a pessoa usar Gigantamax, né? Gabriel usa Gigantamax contra mim, né? Provavelmente. Temos o Crouch, temos o Close Combat e temos aqui o Play Rogue. Gente, o negócio é louco. Então esse aqui é muito bom. Em contrapartida, deixa eu ver onde é que eu posso colocar este daqui. Ó, esse daqui eu colocaria no lugar desse dragãozinho aqui, né? Vamos lá, o Mewtwo. Galera, o Mewtwo eu vou usar a Pedra de Mega Evolução Y dele, né? E a gente tem esses ataques, né? Focus Blast, Ice Beam, Fire Blast e Psy Strike. Foi um pouquinho complicado de conseguir isso aqui, meus queridos. Tive que fazer uns trampos aí com CDzinho e tudo mais, mas deu certo, tá? Porque Ice Beam é um negócio que vai quebrar um pouquinho o negócio, né? Fire Blast também quebra muito o negócio, né? Então, tipo assim, bora que bora. E Psy Strike, né, meus queridos? Porque esse aqui é um ataque especial e justamente isso que aumenta nele, né? Tipo, não que aumenta, mas o que não diminui, porque diminui muito o ataque aqui. Então, em suma, é isso, meus queridos. Foi esse aqui os pokémons escolhidos. Porém, a gente pode acrescentar, tipo, um Rupa, caso seja necessário, um Xerneas, né? Tem a Gardevoir e temos aqui também o nosso Tiranitar. Então, esses são os pokémons que eu escolhi. Tem esse daqui, galera, que é o Zamazenta, mas não sei se o Zamazenta vai compensar, não, pra ser sincero, né? Não sei. Era lutador ali, pá, só que eu já tenho alguns pokémon com ataque lutador, então, tipo assim, Zamazenta, adeus, fica aí pra cima. E muito pokémon que a gente não utilizou, né? Mas assim, né, o negócio tá complicado porque a galera meio que tá passando pokémon, né? Gente que não tava gravando não vai estar participando aqui do torneio porque, tipo, ninguém viu como é que a pessoa fez as coisas, né? Eu mostrei todo o processo aqui pra vocês, como eu capturei, como foi atrás, o que eu tive que passar, as lucky block e tudo mais, mas quem não gravou, quem não mostrou tudo que conseguiu, como é que a gente vai saber que a pessoa conseguiu justamente, né? Então, essas pessoas não participam. Participa só quem gravou, só quem postou no canal aí e tá aí pra todo mundo dar uma olhada, porque é uma série e todo mundo precisa mostrar sua visão, né? Se não for pra gravar, então não participa aqui do negócio, demorou? Vai ser assim que vai funcionar e é assim que tá funcionando o negócio, demorou? Então, tipo assim, daqui, pelo que eu tô vendo, só o Fenex que não vai participar, porque o Fenex ele só entrou pra jogar e não para gravar, entendeu? De resto, todo mundo aí vai participar. Caixa Econômica é o Luiz, tá bom? É o Luizão ali que vai participar. Não sei, galera. Os únicos, assim, que me dão certo receio é o Gabriel e o Noah, porque eles manjam bastante, e o Noah tava pegando o Pokémon do Fenex, né? Fenex é meio que hack nesse negócio, né? Se ele tivesse gravado, gente, já tinha certeza que ele ia ganhar, porque, meu, ele tem umas paradas muito apelona. Mas veremos, tá bom? Então vou chamar a galera, vamos falar, juntem-se, e aí a gente já vai lá pra ver o que é que vai acontecer. Vamos que vamos, porque é aqui que vai ser o sorteio, ó. Isso aqui, vou explicar pra vocês. Beleza, gente, hora de fazer o sorteio, tá? Não vou esperar a Gabriel conversar com o Fenex, não, que eu não tenho paciência. Olha só, aqui nós temos aqui três cores diferentes, tá? Significa que as pessoas que tirarem essas cores e tudo mais, as cores que forem pares iguais, são as pessoas que vão lutar. Então nós temos azul, amarelo e vermelho. Serão aí. E aí, daí, vai tirar os vencedores. Então os vencedores voltam pra cá e os perdedores podem sair ou assistir as outras partidas pra ver quem vai vencer no final. Demorou? Demorou. Então tá, então ó, o negócio tá aqui pra sortear e tudo mais. Peraí, e eu vou pegar... tirar o primeiro, vai. Amarelo, vai. Beleza, cara, agora. Pessoal! Ah, eu vou... Não quero. Calma. É só tirar a mesma cor, né? É, vai. Vermelho. Vai, vermelho. Vai ali, amarelo. Não. Azul. Ai, meu Deus. Calma. Amarelo. Vai, Gabo. Vai ser o Gabo, vai ser o amarelo, hein? Eu tô contra quem? Contra o Billy? Luiz. Não, você tá contra o Luiz. Perdi. Tá, então, ó. Galera, quer trocar comigo? Galera, agora separa a cara. Faz a partida e vem com o resultado, que depois a gente vai decidir de novo. Ai, como é que vai sair, tá bom? Vamos lá. Meu Deus. Vai, Gabo. Oi.
É melhor de três ou não? É só um? Não, é uma partida. Se for melhor de três, a gente não acaba nunca. É, já era. Já dá um minuto. Então tá, bora. Vamos lá. Seguinte, meu querido amigo Gabou, agora a gente vai começar nossa batalha. E é o seguinte, eu já escolhi meu time. Tá com seu time tudo certo aí, daquele jeito? Ah, tô sim, confia. Então tá, beleza. Então... vamos que vamos. 3, 2, 1 e vai. Eita, Berg. É, faltou rilar o Pokémon aí, né, Kiko? É, peraí. Nossa, eu não rilei meus Pokémon, velho. E aí, peraí. Vai, calma aí. Aí, pronto, vai. Bora. 3, 2, 1 e vai. Era com o mesmo? Não, né? É, não, tanto faz, vai, tanto faz. Deixa eu ver aqui. Bora que bora. Apesar de que eu me lasquei um pouco, né? Porque era o outro e ia me dar super bem com aquele outro. Ia dar certo. Ah, sim, é isso. Mas olha que filho da mãe. Tá, deixa eu ver o que foi que aconteceu aqui. Você é mais rápido do que eu. Ah, vai me arrebentar. Ah, você é tipo dragão. Vamos. O quê? Não, menino. Cara de pau! E que eu perdi pro Gabão, gente? Não é possível. Vai. Menino, você perdeu pra mim, isso é uma derrota. Vai. Ai, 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 ai. O que foi isso? Vai. Ai, só de pouco dano. Agora vem um couro. Ai. Eita, Berg. Vai, vamos ver. Vamos ver que eu já comecei o negócio errado. Eita, Mimikyu. Tá, Mimikyu vai ser complicado porque ele é tipo fantasma e fada. Ah, eu usei o poder errado no Mimikyu. Nossa, me ferrei. Apertei obrigado, sem querer. Cara, obrigado. Ué, não foi? Ué, o que aconteceu? Não sei. Vai, vamos lá. Eu não sei o que tá acontecendo aqui. Olha que filho da mãe, usando altos poderes aí. Parginho, vamos ver. É, não foi, gente. Tá, deixa eu ver o que, que dá pra mim fazer. Então, vamos de Ivelton. E a gente já faz aqui e já usa um poder brabo. Vou primeiro. Um poder brabo, movimento Z, muito brabo. Deixa eu ver o que, que você tem aí agora. Vamos lá, Gabon. Antes, o que, que eu vou? Eu vou com esse aqui. Ai, Gabon, ferrou um pouquinho. Deixa eu ver o que, que eu posso fazer. Mano, vou tentar lançar um desse. Agora eu me lasco um pouco. Ah, é o Rayquaza, eu esqueci. Mas você deve atacar primeiro, se pá. Não, o Rayquaza ataca. Não, o Rayquaza é rápido. Olha isso, galera! Meu Deus! Brabo. Ah, ai, pelo menos doeu. Tirei uma quantidade boa de vida aí. Tá, vamos lá. Vamos de Kyogre e a gente usa aqui um Ice Beam. Vamos ver. Ai, meu Deus! Mas o Outrage deu dano, hein? Meu Deus! Outrage deu dano, hein? Outrage arrebentou. Tá, esse aí a gente vai usar Ice Beam também. Vamos ver. Se eu não morrer primeiro... Oh, droga, meu Deus. Mas aí eu tenho minha fadinha. Eu não sei o que tá dando no Zassi. Não sei. É, eu sei o que é que tá dando. Mas não vou falar, né? Não vou falar! Não vou falar. Ai, eu vou de... Ai! Deu pouco dano. O quê? Por que meu golpe não foi? Agora foi. Poderia não ter ido, né, gente? Poderia. E aí, você tem mais? Ai, meu Deus do céu! Ferrou um pouquinho! Não sei o que eu vou fazer... Behemoth Blade, vamos ver. Ai, doeu. Ah, tacou primeiro, tá com GG já. É, vamos ver, Behemoth Blade. Boa! Consegui. Oh, tem mais um? Crouch. Matei. Mano, o Zacia... Ah, esse aqui foi... O Zacia é quando apela. Ê, Gabo, não foi dessa vez, meu querido. Mas, ó, deixa eu ver. Eu acabei healando meus Pokémon, tá ligado? Mas, se eu não me engano, tinha sobrado só dois, mano. Foi o Mewtwo e o outro lá. Então, você foi bem, né? Eu, tudo bem, olha, que eu lancei uns ataques errados e tudo mais. Mas você foi bem, mano. Você deu uma arrebentada aí no processo. Aí eu juro que eu perdi de um Pokémon só, xixi. Não foi tão feio essa derrota, não. Eu falo assim, sim. A minha parada foi que eu devia ter começado com o Gengar, eu fui começar com o bicho. Então, mas se você começasse com o Gengar, talvez eu mataria você, que eu tinha uma estratégia já. Eu botava já pra dormir, porque você ia bufar, ia dar tempo. E meu Gengar tem uma parada que ele tá conseguindo acertar sempre de primeira, o Hipnose. É, tem gente que usa... Eita, mas peraí, o que tá acontecendo aqui, gente? Olha só. Ah, eu acho que tem uma refrescagem, Gacha, sabe? Acho que deve ter uma refrescagem pra ficar 2v2 lá na final. Eu acho que deveria ter sido. Nossa. Vamos ver o que vai ter aí. Seria da hora se tivesse.
Lunala. Nossa, o Gabriel tá arrebentando, tipo assim, todos. Sobrou só o Gabriel e o Luiz. Perdi pro Gabão, gente. Tá ligado? Não, não, nem lascando. Você perdeu ou ganhou? Não entendi. Não, eu ganhei, tô brincando, ganhei. E agora só tem três pessoas, pô. E agora? Como é que vai batalhar agora? Presta atenção, cadê? Todo mundo me dá os blocos aí. Vai ter que colocar o Fenex pra lutar, hein? Tadinho do Fenex. Tchau, Fenex. Vai. Gente, eu preciso de dois, ou um bloco azul ou um bloco amarelo, eu preciso aí. Porque o que que a gente vai fazer agora? Vermelho aqui, ó. Aí, não, tá bom. Deixa aí do jeito que tá. O que acontece? Nesse momento a gente vai fazer o seguinte. Uma das pessoas já vai direto pra final na sorte. E outra pessoa, ao invés de pra final, vai ter que batalhar uma vez, tá ligado? Seja eu, mano. Vai ficar pra semifinal. Demorou? Ai, meu Deus. Eu quero ir pra final, rapaziada. Então, vamos ver. Eu quero ser semifinal. Calma aí. Como é que vai ser? Aí, eu peguei uma... já foi pra final! Meu Deus, já foi pra final, velho. Oxi! Não foi roubado, hein? Não foi roubado. Ó, eu coloquei um bloco amarelo e dois blocos azuis, tá ligado? Quem tirasse o amarelo ia pra final. Exato. E quem tirasse o azul ali e tudo mais ia ter que brigar. Como eu já tirei o amarelo, então, vai, vou assistir a batalha de vocês, que seria a semifinal. Vai nozinho, Gabriel. Tá, me explica o que aconteceu, que eu não entendi nada. Só escutei vocês falando que não sei que fulano cagou, que fulano usou não sei o quê, que trocou pra Ivy, não sei o quê. A batalha foi tão perdida, cagando, menino. Foi. Ô, Luizão, você perdeu aí de um Pokémon, tá rolando coisa aí, Luizão? Que é isso? Pô, detalhe, o Luiz perdeu pra um Pokémon duas vezes. Ah, não, Luiz. Louco, Luizão. Para, mano. Que é isso? Tadinha do menino. Não, então tudo bem. Então, é, o Noah, cara... foi o Noah que venceu, foi isso? Foi o Noah. Meu Deus, como assim, Gabriel, menino? Você não vivia jogando esse jogo, menino? O que aconteceu? Ele errou o ataque. É que eu fui dar um ataque, só que eu tenho um item que ele bloqueia. Só que eu usei um ataque de status sem querer. Eu também errei. Pior que Pokémon é muito isso. Pokémon é muito isso. Você dá um errinho, pode cagar tudo. Isso que é da hora. Eu também errei o ataque. Tá, mas agora eu perco, gente. Porque eu não tenho um terço da estratégia que vocês têm aí. E pra mim é tudo normalzão, tá ligado? É, eu acho que nós já ganhamos já, amigo. Foi mal. Então, não sei. Não acho que eu ganhei, não, mano. Eu acho que o Kou ganha, velho. É, eu não toquei. Só deixa eu colocar aqui meus Pokémon e tal. Deixa eu ver. Deixa eu dar uma olhadinha aqui, viu? Sai imediatamente! Deixa eu ver aqui. Eu posso olhar. Deixa eu ver. Eu também posso, eu já perdi. Vamos olhar. Também já perdi. Deixa eu pensar. Deixa eu ver o que dá pra pôr. Sai daqui, que vocês querem? Aqui vai ver o Nord. Calma, menina, a gente tá vendo teus Pokémon. É, gente, eu acho que vai isso daqui. Seja o que Deus quiser, tá ligado? Eu ganhei graças ao meu mestre, Fenex. Fala aí, Fenex. Tá ligado. Ah, ele te deu os Pokémon, né? Aqueles Pokémon. Não, ele me deu a dica, ué. Aí eu só puxo. Tá bom. Vamos lá, muito Pokémon que o Noah tem. Muito Pokémon que o Noah tem, eu nem conheço. Então eu tô ferrado já nisso daí, tá ligado? Então. Vamos lá então. Noah, vem aqui pra atacar a Pokébola de você. Não adianta correr não e depois. Ai, vou trocar aqui o negócio. Já coloca aí. Esse negócio de fazer que nem você fez com o Gabriel. O Gabriel tacou, você ficou esperando e foi lá e tacou. Não, comigo não tem essa não. Então vai. Pede pano. Vai. Ai, meu Deus. Ai, meu pai. Contra. Ih, começou a batalha. Ferrou, mano. Acho que eu tô aqui errado. Olha. Deixa eu ver. Ah, gente, acho que já não deu certo. Deu sim, calma. Amigo. Os ataques certos que dá tudo certo. Calma aí, mano. Esse ataque... Cala a boca, você não tem que ler, tá não. Tá escrito ali embaixo. Tá escrito ali, menino. Projeto de... Caraca, o dano que o Mikio deu. Eita. Ai. Matou, velho. Que isso? É uma... Gente... Vai. Eita, você tirou o disguise dele. Crocodilo. Crocodilo. Já foi. Tchau. Ai, crocodilo. O que ele fez? Caraca, velho. Ele jogou outro Pokémon, pra mim tá tudo morto. Não, pra mim também. Ele deu Play Rogue, mas ele tem Life Orb, ele morreu também. Ah, garoto. Faz sentido. Os dois morreram. Ih, ferrou. Nossa, agora o Éder ganha. O Éder vai ganhar, rapaziada. Nossa, agora ele ganha mesmo. Dragon. É, Noah. Tem que reagir ali. Já era, Noahzinho. Ai, moleque! Nossa. Ai, pera aí, esse aí é fantasma. Ele é fantasma o quê? Metal? Como é que é? Esse é Primal Ground, vai falar. Ele pegou, hein? Essa... Tá muito forte, velho. Esse era o meu negócio, gente. Esse era a minha surpresinha pra vocês. Ai, eu apertei o botão errado! Eu usei o poder errado! Ai, nem sei. Nossa, o Groudon tem Solar Beam.
Que SolarBeam? É mesmo. Ele tem SolarBeam aí. Como você sabe que ele tem SolarBeam? Não, tá ali, ele usou SolarBeam, aparece ali embaixo. Eu usei sem querer. Mas tá ali, co. Caraca, ele tem ataque planta. Vai, Nozinho! Vai, Nozinho! E agora? Confia, hein? Isso! Vai lá! Vai! Calma, menino! Já pensou, eu morro pra ele, cala a boca, pode botar praga. Ele vai usar o negócio que já usaram contra mim. Eu, inclusive, foi o Fenex usou contra mim. Aí eu tô. Você apanhou? Ai. Não toma. Ai, doido. Aê, ele assim ganhou, rapaziada. Levou. Sei não, hein, mano. Tá, vamos pensar. Eu tô com medo de botar um Pokémon acabado. Ai, do céu. Eu acho que ele vai botar um Pokémon que eu... É, Edu. Seja o que Deus quiser. Ai, eu apertei o botão errado. Tô pensando aqui. O que ele falou? Apertei o botão errado. Aí ele vai lá e mata a hit kill. Nossa. Né? Ih, viu? Perdeu. Falei que ele ia matar hit kill. Caraca. Eu não entendo o que, que é isso, velho. O que eles fazem? Não entendo. Vai! Toma! Caraca, ganhou! Eu falei, Felix, que ia ter um bagulho que ia me ferrar. Mas é isso, gente. Queria falar pra vocês que este vídeo e essa série vai ficando por aqui. Eu espero de verdade que todos vocês tenham gostado. Quem gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, que é muito, muito, muito importante. Gosto de fazer Pokémon, meus queridos. Só não tenho muita paciência pra fazer essas paradas que os meninos fazem, porque eles criam os Pokémon, sabe? Meu Deus. Parece que é dos games dos mods, entendeu? Só que na verdade não é, né? Porque eu acho que aqui ninguém tá fazendo essas coisas, não. Pelo menos imagino eu, entendeu? Porém, meus queridos, deu tudo certo aí, né? A gente, por sorte, foi lá pra final e tudo mais. E conseguimos vencer o Noah, né? Mano, o negócio foi louco ali. Mas, galera, eu sempre aposto... No de sempre, tá ligado? Mano, é sempre bom você ter um Mewtwo, é sempre bom você ter um Groudon, é sempre bom você ter um Kyogre, meus queridos. Porque, ó, falar pra vocês, Kyogre salvou demais. Mano, esses lendários aqui sempre é bom você ter, né? Os meninos fazem um negócio aí igual, mirabolante, mas nem sempre dá certo, né? Pra vencer desses daqui. Mas, é isso, tá bom? É isso, gente. Babatuba, fala, ó. Vencedor da família, voltando pra tuba. Valeu, falou. E eu fui!